Sejam todos bem-vindos ao nosso curso Fé 21 de julho, a nossa 21ª lição, e vamos dar continuidade a esses estudos maravilhosos, como resistir ao diabo. Nós estamos estudando o exemplo do maior, da maior pessoa, Jesus de Nazaré, o nosso melhor exemplo de uma pessoa que resistiu ao diabo declarando a palavra. Jesus declarava a palavra, o diabo veio atacando, Jesus declarou sempre a palavra. Vamos estudar, vamos aqui a nossa lição 21 de julho, resistir ao diabo, nosso curso Fé. Então o diabo transportou a cidade santa e colocou-o sobre o pináculo do templo e disse-lhe: se tu és o filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito: aos seus anjos dará ordens a teu respeito e tomar-te-ão nas mãos para que nunca tropeces em alguma pedra. Disse-lhe Jesus: também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Agora veja você, o diabo ele usa o Salmo 91, versículo 11 e 12, só que ele omite as partes do Salmo. Olha como está escrito o Salmo 91, 11. O diabo citou, mas ele omitiu algumas partes do Salmo. Cuidado, o diabo ele vai omitir a palavra de Deus, ele quer que você omita. Diz assim o Salmo 91, 11: porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Então o diabo omitiu essa parte. Olha o 12: eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces com teu pé. E ele fala: tomar-te-ão nas mãos para que nunca tropece. Então ele omite, ele cita o versículo errado. Eles te sustentarão nas mãos para que não tropeces com teu pé em pedra. Então o diabo ele não tem capacidade nenhuma de resistir a nós, porque ele vai ser resistido, sujeitando-se a Deus. Então é importante resistir ao diabo, significa posicionar-se contra os laços enviados pelo inferno usando a palavra. Por mais difícil que seja o problema, Deus jamais deixará sua alma nas mãos do maligno. Basta você estar bem com Deus. Vamos seguindo aqui: quem tiver a fé no Senhor nunca se corromperá, ciente de que somos testemunhas de Jesus. A nossa missão é andar de modo digno ao sentir a maldade em alguma proposta, em alguma amizade ou nos desejos que surgirem em seu coração, você deve dizer não. Então não agrade a ninguém, você tem que agradar a Deus. É uma amizade que você conhece, que já tem muito tempo, é a sua amiga, aquela que um dia até lhe ajudou, ou até essa pessoa te ajuda, mas ela tem uma personalidade, um caráter completamente fora dos padrões de Deus. Então é de suma importância você dizer não ao que vier a você. Você não pode esquecer a primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo número 15, versículo 33. O que é que diz aqui primeiro aos Coríntios? Primeira carta de Paulo aos Coríntios, 15, 33. Diz o seguinte: não vos enganeis, as más conversações corrompem os bons costumes. Cuidado, as más conversações, as conversas que não tem nada a ver, aquilo que fala mal da igreja, fala mal do líder, fala mal do irmão, fala mal do governo, tudo isso são coisas vãs. Você tem que correr disso. Infelizmente, às vezes nós caímos nesses laços do diabo e caímos nessas armadilhas. Todos nós somos propícios a cair nessas armadilhas, para falar alguma coisa contra alguém, ou citar alguma coisa que nós sabemos de alguma pessoa. Todos nós sofremos esse tipo de tentação, mas se você se sujeitar a Deus, o diabo vai fugir de você, não conseguirá mexer com você. Vamos seguindo aqui, ó: quem não se desviar do caminho mau sofrerá prejuízos aqui e na eternidade. Acaso não se arrependa, a ordem é ser santo, pois Deus é santo. Primeira carta de Pedro 1,16 vai ficar como lição aí para você, vai ficar como lição. Com a autoridade do alto, Jesus respondeu ao tentador e o envergonhou, citando as escrituras. É o Deuteronômio 6,16 que está escrito que nem só de pão viverá o homem. Fica como lição de casa para você aí também. Vamos seguindo aqui, ó. Veja, a autoridade de Cristo dada a você é infinitamente maior do que o poder do diabo de afligi-lo. Não devolva ao tentador o poder que foi tirado dele, mas parta para vencer a opressão. Parta com o nome de Jesus e siga a vitória.
vitória. A pérola diária, Romanos 13, 14, mas revestivos do Senhor Jesus Cristo e nada disponhais para a carne no tocante às suas concupiscências. Que Deus maravilhoso, escreva V para verdadeiro e F para falso. Responda o nosso questionário de forma oral, coloque no papel e responda, tá bom? Aguardem a nossa 22ª lição. Deixa eu abençoar a sua vida, deixa eu fazer uma oração por você. Deus amado, mais uma vez, obrigado por mais este estudo, meu Deus, onde nós estamos aprendendo a como resistir ao diabo. Muito obrigado por essas pepitas de ouro, meu Deus, por essas delícias de ensinamento. A tua palavra, meu Deus, declara que nós temos a cada dia, meu Deus, que buscar ao Senhor de dia e de noite, meditar na tua palavra dia e noite, meu Deus. Oh, e todos nós saberemos como agir, como surgir as dificuldades e as batalhas. Eu abençoo os meus irmãos que estão ligados conosco nessas lições do curso Fé, em nome de Jesus. Que Deus lhe abençoe até a nossa 22ª. Não esqueça, se você não se inscreveu no meu canal, se inscreva, deixe seu like, deixe seu comentário. Deus lhe abençoe em nome de Jesus e bye bye.